Então bora pra essa aqui, ó. Gon Bora. vs Nefertito, Hunter vs Hunter, Homem Gentil, Marquinhos, Fit Mystery. Doideira, hein? Edição por Beleza. Cujas, Evil, Realista, Shanks Shanks. e Yuma. Thumbnail do Zerado, ilustração da Karen, capa do Spotify do Andy, Mix Master do Tech, instrumental por Try XL, Sim. vozes por Marquinhos e Mystery. Gon é um, Pitou Exato. é outro. Letra do Marquinhos. Bora. Bora. Baseado na obra Hunter x Hunter. O meu objetivo como um caçador sempre foi entender o porquê que ele me largou. Vai ser uma Mas ele dramatização foi. da luta A deles, família pelo me que eu deixou. entendi pelo título, né? E eu não julgo. Por isso que procurando ele eu tô. Foram tantas aventuras, Ó, derrotas e rimou. aprendizados. Ao lado de Killua, que sempre esteve ao meu lado. Foi quando eu conheci Kaito, aprendiz de meu pai. Alguém que esteve comigo há muito tempo atrás. Mas nem tudo é perfeito. Pois formigas que era vindas do Achei meio baixo continente negro. Evoluem, se tornam feras, não param de evoluir. Por isso estamos aqui. Eu sei que sou forte, juntos vamos conseguir. Mas não, uma aura assustadora. Felina, predadora. Quero mais conhecimento, quero descobrir minha força. Agudo. Perdeu o braço. Preciso treinar porque eu sei que ele tá vivo. Podia vai chegar. Caralho. Recuperar meu amigo. Kaito, estou lendo. Parece o Wizen. Verdade. Naquele aí. Naquela cena. Liga as legendas, hoje é boa. Opa, valeu aí quem abriu. Tá. A música bem para baixo, né? Cadenciada. Por enquanto. A Mister tá cantando quase tudo num agudaço ali, né? Exato, acho que vai ter um breakdown, talvez, quando ele virar o homão. Tá vindo? Foi de quem matou a culpa foi sua e agora é minha vez. Nem que eu morra, você pagará pelo que fez. Então vamos lá pra fora, agora eu destruir aqui dentro. É melhor ir preto agora, libera o poder em mim. E eu quero mais poder pra matar ela. Tem um dropzinho, mas... Tá. Não rolou um breakdown exatamente, né? É, deu um break, mas... Teve um dropzinho ali, né? A música ficou mais suja. Ele meteu uns... Distorção na voz, né? Uma distorção, uns screamos. E... Ficou da hora. Não foi, como eu disse, um breakdown, como eu achei que seria. Ficou com cara de... Bring Me The Horizon. É. Breakdown, ó.
que eles usam de vez em quando. Uhum. Ficou legal. Nossa! Esse cabelo dele, mano. Caralho, mano. Nossa, mano. Legal, coral. Essa parte do refrão eu gostei bastante. Legal, mano. Legal. Você é um homem gentil, Ricardo? Não. Essa harmonização aqui ficou boa das vozes, né? Comenta aí. A harmonização tá certo? Tá. Comenta aí quem acha que o Ricardo. Comenta aí quem acha que o Ricardo é um homem gentil. Esse coral foi só ele, será? Não colocaram que fez o coral. É só ele. Eu imagino que só eles dá pra fazer de boa. Ouve lá de novo. Tá tudo aí já. Dá pra fazer só eles. É só eles, gente. Bem legal. PowerPoint? A edição tá bem legal, vale dizer também. O... A música ficou com um peso bom. Eu achei que ia ser diferente, a minha expectativa era outra. Mas... Ah, eu achei maneiro. Sim, tá maneiro. É um anime que a galera gosta muito, velho. Eu tenho que terminar de assistir. Eu assisti só o primeiro episódio, já falei. Achei cabuloso, mano. Achei pesado. Achei que tudo funcionou. Uhum. Achei que ele fugiu desse lance de jogar um monte de guitarra e gritar sempre, né? Né? Legal. A cara do Ricardo tá bem gentil ultimamente. É isso aí, mano. Tá... Pô, agora a gente vai ver isso aqui, mano. É, tem que ver se a galera não lançar outra. Estavam pedindo, né? Mas tinha que esperar pra falar, fazer a finalização do vídeo, né, cara? Ó, oh, fala aí, pô. Tá em cima de outra coisa. Calma, deixa eu parar aqui, né, cara? Tá. Agora a gente vai ver esse vídeo aqui na live, que vai sair lá no nosso canal secundário. Se você não tá inscrito lá, vai lá. Mas deixa um like nesse vídeo, se você estiver assistindo o vídeo na live. E comenta se o Ricardo é um homem gentil ou não, tá bom? Eu sou. Então é isso.